Resenha do baile, mas começou agora ao vivo no YouTube, também no Facebook. Já tá no Instagram também ali? Eu <laughs> então tá mas é bom, no YouTube e no Facebook com um áudio bacana. Ó, chegando tudo perfeito. Ricardão, é o oferecimento desse resenha do baile. É de quem, meu amigo Ricardão? Sempre com a nossa parceira magu.bet, a casa de aposta que mais cresce no Brasil. Ah, nãozinho maluco, e agora a gente tem o patrocínio de quem, Ana? Dubai Restaurante, o melhor entreveiro na tábua. Há 14 anos. O Dubai fica na Pedroada Miss Filho, 4517. Telefone para pedidos. O fixo, primeiro. O fixo né? primeiro. Ah, eu não sei de qual era ainda. 3035 5765. Repita! sete rep... 3035 5765. Se a pessoa tiver um. quiser melhor ainda, ela consegue pegar o. Cardápio já pelo WhatsApp. Pelo WhatsApp, WhatsApp. pelo WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp né? lá do Dubai é o 51, óbvio. 9969-29716. E o entreveiro a gente tá comendo aqui já. Degustando. Ó. Começamos bem é. o programa hoje. É que a gente não esperou pra começar. Semana passada a gente comeu lá depois do o do podcast. Do, derretemos. Com a boca cheia eu vou apresentar ele. Hoje o nosso convidado é, é muito especial. Meu amigo Cris Fagundes, faz barulho pro Cris. Ah, Obrigado, prazer estar tá aqui, Você sabe que você é um grande amigo meu que eu tenho na estrada, um irmão de estrada, então para mim é um prazer estar tá vindo bater um papo com você. Eu, eu seria a gente um pequeno não amigo. É o Pedro e o Bino, mas a gente é irmão de estrada. É irmão de estrada. Eu seria um pequeno amigo, eu e o Ricardo. <laughs> vocês seriam pequenos amigos. Ah, então tá tudo certo. É o que tem, né? Cris, é é a gente começa o seguinte: para gente te apresentando a galera aí da onde tu veio, do que, que tu, tu é. te alimenta, tua idade. <laughs> Estado civil, oh. pode falar o que tu quiser aí. Resenha do baile, aqui ó Aqui tu come, fica à vontade pra comer Fala Hoje nós cheira. vamos ter música pela primeira vez aqui, meu irmão não. Ah, não pode bater na Caraca, minha que é. solta a venda Cara, massa, eu sou, eu sou um cantor, né? Sertanejo, eu trabalho com música sertaneja Eu sou de Nova Hartz Eu nasci em Seberi, pra galera que não Seberi. sabe ainda Nossa. Eu sou de Seberi, sou lá da fronteira Seberi é, perto... é perto de Frederico Westphalen ah, É desse lado ali, Jabuticaba só... Esse lugar aí então, estamos aí na noite trabalhando há um tempo, já toquei em banda de baile, já fiz de tudo um pouco, marceneiro, e agora, graças a Deus, eu vivo do meu sonho, vivo do que eu gosto de fazer, que é música, há um tempinho já, graças a Deus. Mora em Nova Hearts hoje? Nova Hearts. Pode crer. Quantos anos já tem de carreira? Cara, total. Eu, bah, eu não faço ideia, filho. Não faz? Não faço ideia, mas é uma carrada Tinha já. A parte de vendedor de loja, que eu Ixi, sei. Eu tive, eu tive, eu fui, fui vendedor da, da... A gente pode falar o nome das lojas aqui? Pode falar. Pode tudo. falar eu fui vendedor da Quero Quero. Loja Alô, de... Marcos! Conhece o Marcos, não, não. cara? o Marcos. O Marcos foi meu gerente, o Marcos lá de aí. Falava safra. Falava horrores de ti. Não, tô zoando, não falava nada. O Marcos não falava bem, na... bem, né? bem, é, falava, falava bem. Falava bem. Falava bem, no sentido bem. Será que o Marcos tá assistindo hoje já? Manda um abraço pro Marcos. Manda aí. mensagem aí pra ele. Diz Marcos, pra ele se deixa ligar. eu mandar aqui pra ele. Aqui, vou... Agora manda o WhatsApp pra ele, então. Diz que nós vamos falar uh, mal. dele. Ô, Anãozinho, tu sabe qual é a mistura da, que dá do quero, quero com o pica-pau? Claro, óbvio. Dá um passarinho diferente. <laughs> não, vou, não quis comprometer, não. comprometer, Não. É que tu é burro pra caramba, pica, pau. burro Aí é... tá bem. Chris, então é o seguinte, ó, conta pra nós como é que tudo começou essa história de músico na tua vida. Tu já falou que tu já foi vendedor de loja, mas ao mesmo tempo, daqui a pouco eu já era músico também. Mas uhum. conta como tudo começou, por que começou, às vezes tem tenho às vezes vem do nada as coisas, mas às vezes não. Às vezes é a família que incentiva e tal. Sim. Então conta pra nós um pouquinho como é que foi isso aí. Cara, foi, assim, foi o seguinte: uh, eu sempre gostei de música, desde de, de pequenininho, desde meu teu pai. É, desde seu tamanho eu já gostava de música. O meu pai, ele, ele toca gaita, então eles. eu vivi naquela função assim de, de chamar, o pessoal chamava, o meu pai ele nunca trabalhou com música, ele nunca foi profissional. Mas você é, sabe que você toca um violão, já tem a galera que convida pra resenha, Sim, e tal. claro. É né, Isso procurar. aí. E meu pai, ele, ele ia bastante pra, pra festa, tocava assim com os amigos e tal, e eu estava sempre junto ali ouvindo e tal. Aí um dia eu fiquei com muita vergonha porque eu tava num... Era um campo de futebol, a gente tava lá cantando e eu gostava de cantar, só que eu não tocava nada. E chegou um rapazinho da minha idade e, cara, ele já tocava violãozinho legal, assim, começou a cantar e tal, eu fiquei com vergonha. E ali, naquele... No outro dia eu, eu comprei um violãozinho velho lá, que o meu padrinho que me deu, na verdade, um violãozinho que... Que eu não sei onde é que anda aquele violão lá. Mas enfim, eu comecei a, a aprender os primeiros acordes ali, sentado, num, sentado numa boca de lobo. Era o meu palco, fazia de palco uma, uma boca de lobo. E ali eu comecei a, a, a tocar as primeiras, primeiras notas. Eu comecei a fazer. E quantos anos isso, lembra? Cara, 12 anos. 12 anos de idade. Do, mas 12 anos, cara. Hoje tu tá o quê, 22? Eu tenho 30 e do, 32 já. 32. 32. Há ah, 20 30, anos atrás, galera? 30, 31 eu tenho, né? É. Então faz um faz um tempinho já que eu tô, na verdade eu comecei a aprender com 12, né? Sim. Aí eu comecei a aprender. Depois é, eu fui eu fui para a igreja, como quase todo artista começa na igreja, é, quem que canta. E aí eu fui pro pro CLJ da, da igreja católica e ali eu aprendi a, a, fui, comecei a aprimorar e peguei umas aulas com o pessoal, comecei a aprender mais. Aí logo aos 18 anos, 17 para 18 anos, eu comecei a tocar em banda de baile. Aí eu, eu parei de tocar na igreja. Eu, cara, eu era um braço direito lá do mas eu não era coroinha. Só pra que fique claro. Pra que fique claro. Não tem não, não, não <laughs> problema, ninguém tem preconceito. Não. não era coroinha, né? Não. Coroinha não. ia. Eu era a galera da, da, da música ali. E aí eu parei de tocar. É uma boa saída, né? O galera da música. <laughs> eu parei de tocar na igreja e comecei a tocar em banda de baile. Acho que eu... daí que profissionaliza, né? É, na verdade, aspas assim. ali que eu comecei a ganhar. A gente de... começou a tocar ou cantar? Eu tocava guitarra. Tocava guitarra. Eu era guitarrista. Eu fui guitarrista. De... Qual banda? Banda 10, de Igrejinha. Um existe a Banda 10, né? Existe, é grande, Aí... tá forte. A Banda 10 tá, acho que tá a gente no. já tinha feito, acho que no. No Star Club. No foi, lugar. É, não, tão bem, cara. Eu acho que é um dos melhores momentos da Banda 10 tá vivendo é. agora. É. O meu momento tava, tava terrível. Mas a gente tocava <laughs> bastante. A gente tocava bastante. Eu fiquei por dois anos na Banda 10. Uh, aí eu comecei a, prender, a pegar cancha né, de estrada, aprender. O que estrada você sabe que não é só o glamour, né? É tudo. A estrada te ensina muita coisa. E aí eu comecei a, a pegar cancha de estrada, tocar de um show e para outro, fazer aquela correria que a gente faz hoje em dia. E aí, eu, cara, eu comecei a gostar disso aí, cara, é isso que eu quero para mim. E aí, enquanto isso, eu trabalhava, de 17 para 18, eu trabalhava numa marcenaria. Trabalhava de marceneiro na, numa, numa marcenaria lá na Nova Hartz. E tocava no final de semana. Conseguia conciliar as duas coisas. E aí, da, da banda 10, eu, fui, da banda 10, eu fui, saí da banda 10 e fui, fiquei dois anos, fui pro baila baila de dois irmãos. Um abraço pro Tiaguinho. Eu fui pro Baila Baila de dois irmãos, fiquei mais um uhum. ano e pouquinho lá. E de lá eu saí, fui pra banda Havaí Beach. E aí eu fiz uns testes em umas outras bandas grandes. Só que aí eu já tava com, com mais... guitarra. Guitarra, eu sempre, sempre guitarra. tocando guitarra, mas eu sempre eu cantei. Sempre Essas cantei. bandas não chegou a ser frente. Vossa, fui de uma, de uma banda. De fui de uma banda, eu fui cantor da banda Encanto de Parobé. Logo depois que eu saí, a banda quebrou. Foi não sei, ah, então eu, foi bem? É, eu, fui, eu acabei com a, eu a carreira. Eu tava segurando a banda. É isso que eu ia dizer, Cara, que aí bem. eu saí, aí eu saí do, do baile saí do baile a baile, eu trabalhei na Havaí Beat, daí fui fazer uns testes em outras bandas maiores. Passei em algumas, eu não vou falar, porque a galera provavelmente me conhece. E aí, e aí não rolou por causa de salário, cara. Eu achei meio assim difícil de trabalhar, porque banda grande muita correria. Naquela Sim. época o salário não compensava. Hoje eu não sei como que tá. Mas Deve naquela... tá pior eu Não sei. não Tá bom, não é, sei, tá bom. tem uns um... é. caras dão um tudo fixo. Não cara, pois é. é. Não, não, Eu tenho, eu tenho amigos meus que, que, que esses dias a gente tava conversando em off com uma, uma galera aí. É, e tá legal, cara. Um salário bacana, mas na época não compensava. Época, é que as mim... bandas grandes, na grande verdade, a tão... quem tá bem, tá bem, né, meu? Quem tá bem, tá bem. Entendi. Eu recebi esses dias uma proposta uma banda grande pra cantar e não fui porque eu tenho a minha carreira, eu tenho o meu, meu projeto ali, eu, tenho... eu almejo chegar em um lugar e eu sei o que eu quero e eu vou chegar lá. Então por isso eu não Com saí certeza. mais. Que eu balancei, eu balancei. É. Foi, foi bacana. Que... O canário, né? Canário paga mais, né? É, o legal, ganha, né? Os, os, legal, foi, é o frente, foi uma né? proposta legal. E aí, cara, eu, uh, saí, do, parei de tocar em banda, justamente porque fiz o teste, ah, tudo certo, Cris, assim, você começa a tocar tal dia, o salário é tanto. Uh, ganha tudo despesa paga, você só tem que vir até aqui. A banda era de um pouco um pouco longe, assim, era de ronda alta. Agora, agora já vai saber quem que é, de que banda é que eu tô falando. Não, mas lá tem três bandas. Tá banda. tem, banda. tem três bandas? Sim. É, duas duas não, eu não sei se tá, se tá, se tá trabalhando <laughs> tá. ainda a banda. Eu nunca mais acompanhei. Enfim. E aí Aí eu parei e comecei a tocar barzinho, fazer barzinho, Outra é, é coisa que dá cancha, né? Tá, nossa, demais. Comecei a fazer tá barzinho. A tua, tal, eu nem cara, tudo. Raul, toca Raul! T cara, eu duvido o lugar que eu não cheguei que não podia. Toca Raul. E aí eu comecei a tocar sempre é sempre e bote azul, não tem que escapar dessas duas aí. E dentro tocava de tudo, de tudo, esse violão, embora tudo um pouco. Só que eu sempre eu focava no sertanejo, né? Porque, cara, você começa a tocar de tudo quando vê, não hum, é uma vira uma salada e não é nada, né? Então eu gostava de tocar sertanejo. Ah, o pessoal podia tocar com um pagodinho, toco. A gente Me programava ali, fazia um bloquinho de pagode, um bloquinho de, de música pop, de rock que a galera sempre pede, mas eu focava no sertanejo e aí comecei a trabalhar, trabalhar um pouquinho. Uh, a gente fez um lá na cidade mesmo em Nova Hearts uh, Surgiu uma oportunidade. Ó, vai ter um, uma, acho que era um, eu não me lembro que, que evento que era, mas era alguma coisa. Acho que era no dia do trabalhador. E aí eu juntei uma galera. Até um abraço para o Anderson e, e Everton. Eu chamei o Anderson, toca para faz um free para mim, cara de gaita. Ele toca bem, gaita. Foca. E não tinha, não tinha gaita, não tinha música, não tinha nada. E aí juntei um daqui, outro ali. Fizemos uma banda. Foi o meu primeiro show. Assim, Isso, eu, ia, tipo, é, eu tinha essa pergunta: onde é que foi teu primeiro show. E aonde foi, né? Então foi Nova Hearts. É, o primeiro show com banda foi. Com banda foi esse. Com banda foi esse. Daí dali por diante tu começou a montar a tua banda daí Isso. e tal. Aí eu continuei, tocando Aí ganhando... veio o projeto Chris Fagundes Isso aí. Não, mas eu já tinha. Só que era, era pequenininho, né, cara? Ainda não é uma grande não, mas a gente vê, empresa, é. mas não, hoje já é a gente tem um. Eu que... é, já tenho um nomezinho que já é um pouco conhecido. Mas eu, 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 eu tinha. Ele é humilde, né? Porque é, sim, é bem sim, conhecido, sim, sim. né? Vamos lá. <laughs> mas tudo não, certo. Cara. E aí a gente começou, a gente começou, eu continuei fazendo barzinho ali, só que aí eu já fechei com, com o cara que tocou bateria, no dia eu já fechei, cara, ele tocava cajón, tocava legal, assim, pros acústicos era massa. E eu já fechei com um, um outro gaiteiro que eu conheci, o Márcio, e aí eu montei uma equipezinha assim e começamos a tocar, a fazer a, a abrir. Aí vamos falar dos lugares que a gente fez, bar do Fio, nas primeiras ali o Fio, o cara que me ajudou demais. Abraço pro Fio, de repente o Fio tá assistindo, porque eu conversei com ele agora há pouco, e demandei pra ele assistir. O filme a gente boa demais. Foi um cara né? sensacional e foi um dos ca primeiros caras que me deu oportunidade. Também o, o, o de Sapiranga, também o Jajá, que hoje tra né? trabalha com a Secret lá, né? E, mas eu comecei tocando lá no boliche, no, no, no Clube Bowling, lá em cima. Na quando Big ele, Hill. É, na Big Hill, quando ele era gerente. Ixi, mas não tocava não. na Big Hill. Eu tocava no outro lado, no boliche. Ah, pode crer. É. E aí depois, com o tempo, a gente conseguiu ir fazendo um trabalho, assim, divulgando, já gravamos um, uma música, um CDzinho ali, que foi, que rodou legal até num, um tempo ali na cidade. E aí comecei Aí começou o projeto. Daí eu conversei com a minha esposa, olha, eu trabalhava ainda, cara. Trabalhava, tocava e trabalhava. Daí eu disse conversei com o eu vou, eu vou parar e vou, vou focar só na música. Eu não consigo... Eu não estava dando conta mais de... de sabe como é que funciona? Isso, isso. é um bom sinal, né? O um sinal que tu pode partir o lado que tu gosta. É, né? e aí eu, cara, parei, parei de trabalhar, eu trabalhava de, de marceneiro ainda. Não, daí, nesse meio tempo, eu fui para as lojas quero, quero, fiquei dois anos, aí era uma função, cara. Porque, tipo, tinha que trabalhar sábado de tarde, às vezes tinha que isso sair. Tu vendia lá? Eu era vendedor. Eu era um bom vendedor. Por o Marcos falou isso. Vocês perderam isso. um bom vendedor perguntas O Marcos, Marcos, fala, Marcos, Marcos falou bem. Vendi eu, eu... até TV pegando fogo. Ah, tá cara, pegando viu, fogo, não. mas olha, é boa. Cara, é, é boa, coisa cara. boa, assim, ó, CCE. Ela não ligou é, é, aqui, ó. mas na sua casa ela vai ligar. Ah, acabamos de perder um patrocínio aí. Se eles é, acharem. mas CCE nem existe mais. Não é. sei se existe. Existe, eu Você sabe o que quer dizer CCE, mas eu não tenho até coragem de se, dizer. se... se... <laughs> eu não ia querer o patrocínio. <laughs> mas... Sabe o <laughs> que quer dizer CCE, né? Não vou dizer. Começou comprando errado. É. Tem gente que não sabe o que é tem certo, eu acho outra... tem certeza, tem gente que não sabe, aí, aí Tem aí aquela é... outra, né? Que é conserta, conserta e está está estraga. Porra, Entregou a idade, cara, vou pegar mais tá, um. Ah, lá. O anão vai me lograr aqui. Ah, vai, deixa ver. Deixar bem claro que o anãozinho maluco tomou três cervejas latão antes de começar o programa. E tô bem louco. <laughs> e aí foi, foi isso, cara. Aí eu parei de trabalhar. Ah, tem uma aqui. Eu me machuquei no meio de... No, nesse tempo também, eu, eu cortei meu, meus dedos. Acabei me machucando. É, parou de trabalhar em emprego convencional, né? mas É, parei de trabalhar... Trabalhando só na noite daí, né? Parei de trabalhar na marcenaria lá. E aí comecei a trabalhar com músico, viver do, do, disso aí. E aí, desde então, graças a Deus, as coisas vieram dando certo. Veio melhorando, já Melhorou, sei, ficar. melhorando um pouquinho de cachê. Hoje a gente tá... Hoje tu pegada. ainda faz o, os, os acústicos e voz. Faz, faz. É, eu só não faço mais sozinho. Aquele voz e violão, assim não faço mais já bastante né fiz pra caramba cara aí mete um e uma gaita ali é o, o, o menor formato que a gente tem hoje é voz violão e gaita porque é um show é mas um show tu toca o violão não toco o violão é, é duas pessoas aí no caso sim é, é, e, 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 e trilha, trilha não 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 não, não. No, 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 nesse trilha? nesse projeto Ótimo. acústico nesse projeto acústico mas na vou... banda rola trilha na banda rola VS. a uhum. banda rola VS é um... um não tem não tem como CD, hoje né? hoje não tem como e aí a gente faz assim, vai vai eu, um técnico, quero mandar um abraço pros meninos e devem estar tá assistindo aí o, o, o Tony, que é o meu gaiteiro, o gaiteiro mais bonito e bem pago do Brasil. Mais bonito e bem pago. Entra oh. no meu Instagram e olha, cara, você não é bonito. Pode ah, entrar lá e, um gato. e é, é bonito pra caramba toni ferreira da acordeão. Aí, ó, o Ricardão, bem informado, Viu? né, cara? E a boneca é bonito, é bonita, cara. É, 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 é bonito. Cara, é o Alock, é, é o Alock é. gaiteiro, o gaiteiro é, cara, A gente tem o Alock do A gente é que... tem o Alok da Chopica no é nosso professor, <laughs> é o estrela, o <laughs> Alô estrela. A estrela, né, fotógrafo? Cara, não conheço. Eu eu me lembro, eu era do tempo do Não, tu do... Não, tá brincando que não conhece. Não, tá perdendo nada, Não da, conheço. Não é o não é o Formiga? Não, não. O Formiga também tá. O tá, o também for... faz. O formiga também é outro que vai, volta, vai. Não, volta. O Formiga, esses dias eu encontrei ele num show. Formiga é o Zeca Pagodinho da Shopee. Vou entregar ele agora. Eu, eu tava tocando, acho que foi em. E era um sábado, cara. Impossível você estar tá parado. Era um sábado, a gente tava tocando em Parabé, lá no João de Barro. E o Formiga, lá, festa ele festa. Lá. Eu sei, ué, cara, mas. Me o, entregou. E o Fina. O, eu, no final eu perguntei, e o Fina, cara? O Fina tá tocando, não sei aonde lá. Ele me falou na hora, onde é que Não, o Formiga, ele, ele, é, ele é assim, ó. É. É. O Zonar é assim, ó. Ele vai quando ele quer <laughs> e ele ainda escolhe o show às vezes. Não, não, hoje eu não quero ir. Não, não tô brincando, ele, ele... Mas, é, mas na mão ele não deixa, né? Pelo menos não deixa na mão. É o Formiga, ele saiu, outro que casou e saiu, né? Ah, tivemos um problema. Aí também pediu para voltar quando separou. E daí, o, o Fina, como o cara <laughs> legal, cara legal, que que é mundo esses esses cara que é legal? Esses todo que abandonam quando casa, não Só dá. que daí já tem o Estrela junto com a gente que que faz quando precisa ir dois. Às vezes, dependendo da situação, precisa ir dois, daí o formiga uhum. vai. É, eu é, eu lembro que a gente fazia bastante. Aqui em Novo Homburgo tinha a, a três. A gente se encontrava pelo menos uma vez por é, mês ali. Sim, com certeza. E aí tinha o. Fora os meus aniversários, que eu te achacotava sempre, tipo, tem é. que ir lá, ah, cara tem uma história mágica. Não, esse aí, esse O aí cara liga é já diz assim. <laughs> Oi, Cris. O Cris é o tipo do cara. Oh, deixa eu colocar... É o tipo do cara que nunca disse não pra mim. Mas teve um dia. Não, aquele dia eu viajei, cara. Bah, quase que viagem. O Estevão, lembrei, Estevão? Não, o Estevão não tá mais faz tempo. Pois é, mas eu, eu lembro que ele, que ele faz, trabalhava com vocês ali. O é gente boa pra caramba também. O tá em gravata aí, se eu não me engano. Eu nunca mais vi, cara. Nunca mais vi. Então, eu vejo gente de vez em quando, se encontrando nas baladas aí. Mas ele tá na noite trabalhando ou não? Não, tá em outro ramo. Não sei qual também. É, e aí. É isso, cara. A gente tá, graças a Deus, trabalhando bastante aí, correndo pra lá e pra cá, uma loucura. Conta conta a história que tu, que tu me deixou na mão. Não, cara, não foi, não foi por mal, não, Fina. Não tu... Era na nada. Tá, não é questão de foi por mal, foi, conta a história. Não, conta foi, seu, foi um erro meu, eu, eu errei. Então o Cris, ele foi, eu acho que uns um 5 ou 6 aniversários já. Foi. É, eu fui, eu, não, não sei se Mas foi. Todos não, porque falar. eu tenho 45 é, anos. É, não, sei, né? não, não eu tô... todos enquanto tu tava no como o baile do Fina, eu tô dizendo. Sim. <laughs> cara, não sei se foi. Não, não, o último eu não fui, porque a gente tava... Ah, o último foi mês passado. É, eu tava em São Marcos, eu não conseguia chegar. E passei ali no, de manhã ainda a festa tava rolando. Ah, aquele foi no penúltimo, então. Ah, não, não. Baixa porque depois dois. eu já toquei um depois. É, foi no antepenúltimo. É. Eu não já... lembro. Eu, eu... Mas eu acho que era Secret, né? Era na, Secret. Era, era na era Secret. era na Secret. Aquele, naquela, tipo assim, tapo com pandemia e não tá. Tá com pandemia e não tá. A gente fez uma festa um pouco cara, mais... Cara, não. Acho que foi antes da pandemia. Foi antes da pandemia? Acho que foi antes da pandemia. Então foi... Conta aí pra... Foi assim, cara. Eu... Cris, vai tá... Eu, eu, eu toquei cedo aquele dia. Eu não lembro que... que... Qual que foi o show, e enfim, eu tava cansado. E aí eu. O Fina, o Fina vai, Cris, no meu aniversário e tal, vai rolar uma festa lá, no, ele me falou da banda que ia estar tá lá, escolhe as músico, Cara, música escolhida, tudo não, certo. Não, não, música escolhida, o menino meu parceiro. Música escolhida, tudo certo, horário, que hora tu vai entrar, tudo organizadinho, tudo certo. Beleza, Fina? Então tá, tal tá hora eu vou chegar aí. Combinado? Combinado, show de bola. Cara, tomei banho, me preparei, me arrumei, bonitinho. Ah, mas tá cedo pra sair. Sentei no sofá e botei um filme na Netflix. Adivinha, <laughs> dormi sentadinho é um no sofá. Monte. Ah, não posso perder a piada. Dormi né? sentadinho no sofá, cara. Não vai, né, amor? <laughs> não. não, não, não foi, não. Dormi é... sent... não que se fosse eu, seria isso. Óbvio. Eu, eu acredito mesmo. Depois dessa aí que você me contou antes aí, pelo amor de Deus. Aí eu. Aí dormi sentadinho no sofá. Acordei, não lembro que hora era, três e pouco da manhã, eu já quase... Quatro. Sim, a festa tinha acabado. Viu? E aí, eu, Fina, pelo amor de Deus, Carlos desculpa, esqueci. Esqueci, não, dormi no sofá. E o Fina, não, cara, tá tudo certo. Mas eu fiquei com tá vergonha. E na verdade, naquele aniversário, se eu não me engano, o único sertanejo que ia ter participação era tu. Daí eu falei com a banda, oh, meu, o cara vai chegar, vai chegar, ele só me olhava. E o Cris, não, tá chegando, tá chegando. E tipo, o cara, meu, não, acaba o show que ele não vai vir, eu acho. Mas o Cris nunca falhou, meu, nunca voltou. Ah, que vergonha. Mas dormiu, eu imaginei que você tivesse dormido. Vergonha. Tinha gente que dormia também. Quem nunca dormiu, né? Manozinho é o seguinte, ó, eu morava em Gravataí, e daí pra vir pro show pra cá, pra Alterna, pra Ciclos, essas coisas. Ele morava em Porto Alegre, daí ele pegava um trem até. Até a, ali a, a, a estação, estação de é, a base da, Não, e antes era em Canoas, ali nas na farmácias ali. É, mas. Depois era na duas pastéis ali. Daí o seguinte. Não dor, dormia no trem. Chegamos na estação, liguei pro anão e nada. E nada. Não, chamei na mensagem no nada. Ou não. Eu liguei pra ele, ou não. Onde é que tá, meu? Bah. Meu! Deu ruim e eu acordei agora. <laughs> ele lá em Porto Alegre. Puta, meu. Não, é assim, ó. Eu combinei de estar meia noite e meia. Meia-noite, 35, eu acordei com eles ligando. Mas teve uma pior. Porque meia-noite é o último trem, né? Que sai lá de uhum. Porto Alegre lá e daí, tipo... Mas teve uma bah, pior, Na né? época, a coisa não... Eu tava no... Isso era no começo do bairro, né, meu? Tipo, Nossa. tinha que andar de trem mesmo, andava de palhozinho, não... o bicho pegava, né, meu? Não, eu, Aí eu tinha eu... que sair de, da, da estação, fui lá em Porto Alegre, busquei ele, não dava, não tinha como pegar trem. E daí a gente foi, chegamos no alternativa daquele jeito, né? Queimadinho, né, Tropeçando pra entrar no palco. Adora Com... dormir, né, meu? Fazer alternativo. Cara, eu, eu lembro de uma história muito boa. Eu, eu espero que vocês não façam mais aquilo. Mas, o cara, é muito legal. Eu fiquei cheio da hora. Eu pensei, cara, os caras, eles dão a vida. Medo. Eles dão a vida pelo negócio. Eu, eu tento lembrar, lembrar. O cara, o foi, eu acho começo. que foi uma das últimas vezes do, do Alterna ali. Acho que foi uma... Medo. Não, ele meteu um suspense, tu viu, né? Não, cara, assim, ó. Tava o, o Anão e o Ricardo, e daí o Ricardo entrou com aquela roupa que... Eu acho que vocês já, já entraram puto com a gente, porque quando vocês chegaram, a gente tava fazendo um bloco de funk e a gente usava... na Casa de, olha na olha casa cara, de papel. papel. E aqui já, já... Puta merda, chegou vestido, né, cara? Chegou vestido. <laughs> ah, não, tem que trocar de roupa, cara. Daí já trocaram de roupa, botaram aquela roupa que brilhava. <laughs> led, de led. LED. De LED. E eu não sei se era uma bateria, ou era... Ou tá, era... então eu vou te dar a dica. A brabeza podia ser por causa da roupa que brilhava e não da Casa de Papel. Não, pois é que a gente estava com a roupa da casa de papel. Esquece. Hum. Ah, eu devo ter dito, vamos mudar a abertura. Entendeu? Provavelmente, se vocês estavam, né? Uhum. né? Vou te dar barbada. É. a barbada, vou te dar barbada. Culpa não, foi tua. É. <laughs> e aí, cara, eu, eu não sei, eu, eu vi que o, o Ricardo entrou lá, show de bola, show, funcionando, <laughs> e a roupa do anão não funcionava. Ele ficou tão puto, mas <laughs> tão puto. Aí ele foi e meteu na tomada, cara. ligou na tomada. Eu disse, cara, esse cara é, do, é louco. Mas, mas ele era era na, tomada. Era na, tomada. Era na tomada. Até hoje, Pô, a cara, gente cara, tinha rabicho. Maluco, não, a uma gente tinha rabicho. Uma de 12 volts, mano. Entendeu? Não é, de, isso... não é 220 direto mas lá. Mas ele se passa 220. Não, meu, aquela roupa já é, é cara, ligada na tomada. Mas já ah, assim. ah, cara, mas daí é o seguinte, cara. Daí que ser. Deus tri... do... O show ia ser elétrico, tá ligado? Eletrizante. Não, é, as roupas de LED. E detalhe, galera: já que o anão voltou, vou dar um spoiler aqui logo. Os robôs de LED estarão de volta ah, que no massa! Lugar, Que massa! Top! O que preocuparam eu é na tomada. Tá aí, eu vou né? te ei, falar uma coisa, ei, então. Ei, capacete, Aquela roupa de LED sabe, pra né? achar um capacete que caiba na cabeça desse anão. Olha o tamanho, velho. Tu anda de moto que eu sei, tu tem, né? Tá rindo <laughs> <laughs> o não, não rapaz? Noção, eu, tenho, eu tenho eu tenho, Eu tenho um capacete não, ele bota não, o capacete aqui, ó. Vai caber. Cara, mas é muito grande. Não, não, não. não, 64. Aqueles que é aberto embaixo. Uhum. Porque é o seguinte, meu. O capacete ficava aqui assim na cara dele. ó. Não, daí não eu, isso é E do. Isso é capacete? <laughs> e eu vou ser humilde. A solução eu dei. Ele comprou o maior de todos os do mundo. E ainda ficou aqui assim, ó. Não, cara. Não. Daí alguém me disse. Eu não lembro quem bater. Tem que usar aquelas toucas pretas por baixo. Alguém me disse. Daí eu disse assim. Ô, oh, filha, eu tenho a solução. Eu vou botar a touca preta por baixo. Meti que era a minha, né? Uhum. Daí botei a touca preta por baixo. Daí ele mais ou menos desceu. Deu uma maquiada. Né? Ah, Mamá. <laughs> Era que assim, o queixão... Não, o anão é o seguinte, cara. é Quase tudo é grande nele. Quase uma tudo. Coisa. Detalhe. Não... Desculpa estragar teu cabelo. É, é sobrou. E esse não, tá, apertado, sobra, em e esse tá... É apertado em mim. Sobra, botar dois Fagundes aí dentro, não tá louco? Não, sobrou. e detalhe, meu. O, o, o anãozinho, ele, ele... É o seguinte, ó. Ele... A cabeça dele tem que ser um capacete. Eu não lembro o número. Só que não tem explicação pra achar esse capacete. Eu tive que encomendar e tudo mais. E não cabia, não cabia. E ele, eu acho que ele é o maior anão do mundo, né? Porque não tem. É... O cara falou pra mim quando, quando Logo que eu fiz um show no interior lá, eu disse... e ele meteu pra mim assim, ó. Mas ah, esse anão tá bem crescidinho, cara. Na sorte que eu tenho é capaz do um anão até crescer. Não, não, é... tá Caramba, <laughs> o, cara tem... o cara tem tanta sorte. Cara, que... cara, mas eu gosto dele porque ele ah, tá sempre não, estressado. Cara, ele tá sempre estressado, é legal de ver. Tá sempre estressado. Tá emburrado, emburrado. No, no não show, é cara, Ele chega no show, Chico. Tipo, <laughs> ele é zangado, ele é zangado. Tudo é de novo. Lá. Não, ele é zangado. <laughs> ele tá bêbado, tá ligado? Ele tá bêbado. Não Mais vou tri... te abraçar. É que ele tá bêbado. Ele vai, ele vai confessar coisas aqui no, no cara, programa. Momento hoje, Momento. Ah, Sensacional. Ah, me diz uma coisa aqui. Ah, teve uma época que o senhor, agora a gente tá, a gente tá falando de comida aqui do Dubai. Gravavam os vídeos de culinária. Ah. Isso acontece ainda? Não, Por eu que sou? isso tem a paixão com a cozinha? E... Não, cara, se foi a pandemia. Eu, fiquei, eu, louco, eu tava eu louco. ficando louco na pandemia. Eu também fazia vários rangos na pandemia. Não, ô eu engordei, ah, eu, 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 eu 10 quilos na pandemia, cara. Eu aprendi a fazer pão na pandemia. E aí, cara, daí eu, cara, o que eu vou fazer? Eu tô, eu tô enlouquecendo. E daí, tipo, eu fui aquele cara assim, eu levei tudo certinho. A gente sabe que teve uma galera que fez Eu não sei, não sei, cada um tem a sua necessidade Eu, graças a Deus, eu tava Antes da pandemia, a gente tava numa situação Bem legal, Boa. assim, tava bem Então, tipo assim, cara Eu, eu tenho uma, uma filha pequena, uma filha Na época ela tinha dois ela é Hã? Não, mas não, não é Ana ela, Ela tinha que ele falou isso. <laughs> dois anos e um pouquinho. Se é o nosso que falamos isso, a gente é processado. É, cara. Ainda bem que foi uma praga o dessa. Cancelamento Pule. cancelamento à vista. <laughs> e aí, cara, eu me cuidei. Tipo, não cara, não fiz essas festas clandestinas que tiveram, não fiz nada. Nenhuma. Nada. Fiquei paradinho. E Nossa, aí. Também não ali também não fez Não, nenhum. também não. Não, não, é. eu não, sei. Cada um, cada um com Não, eu fiz, eu fiz. Eu fiz algumas. É que nem tudo isso, é... né? Cada mas um. É, tem mas mas só... é assim, ó. Por Esse... conta de risco que eu cheguei pros os ó. O negócio é o seguinte, ó. Uh, ou vocês ficam em casa e não pegam a doença de jeito nenhum. Ou a gente vai lá e a gente corre o risco de pegar a doença. Eu ficaram em casa em morrer, desde é morrer, do eu primeiro o primeiro dia. Se a gente ficar, eu, se eu ficar em casa, eu vou morrer de fome. Naquela, naquela situação. Depois a, a coisa começou a melhorar. Até, uma das perguntas que eu ia te fazer, como é que foi passar a pandemia? Ainda bem que a gente já entrou nesse assunto, já encaixa duas, duas perguntas ao mesmo tempo, né? Então, foi, foi complicado, cara. Foi muito complicado. Cara, assim, ó, eu, pra mim, foi, foi bem difícil. Tipo assim, se eu, se eu tivesse a opção, cara, tu quer trabalhar e arriscar pegar o negócio, porque tu tem chance de, de não dar nada, né? Tem, chance, tem gente que é, como é que se diz? É... Imunidade alta. E, não, não, imunidade, mas, tipo, não, não, não dá sintoma nenhum. Uhum. cara é assintomático tem gente que é assintomático e, e cara eu eu pensava assim se eu pudesse trabalhar eu queria trabalhar não, vai falar que... é o Marcos não cara não, não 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 é o Marcos meu não depois eu vou depois tá eu... assistindo aí deixa tá. eu... um abraço Marcos estamos junto. Ô, não Marcos, não, não Ô, Marcos. Li, Ô, Marcos eu não vou contar aí. tá mas é Fique mentira tranquilo. cara que ele escreveu aí ah, não é <laughs> ah depois eu não falei então cara e aí, se eu pudesse trabalhar, eu, eu trabalharia. Mas eu, eu, eu resolvi não fazer em questão de respeito a outras pessoas. Eu também tenho a, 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 a minha família, tinha a minha sogra que depois ela veio a falecer. Ela, ela tinha asma, ela tinha uns problemas, então, cara, vou segurar. Só que, cara, assim, chegou. A gente voltou a trabalhar assim quando. Cara, agora acabou? Acabou o dinheiro? Não, tem agora que volta, tem que, ir, né? Tem que trabalhar. Entendeu? Se tivesse que parar de novo, eu teria que fazer clandestina que não tem, não tem que fazer. E aí foi nesse meio, nesse... Que nunca mais não vai, espero né, que cara? não, espero que a gente não não viva mais isso. E aí nesse meio tempo eu comecei, cara, vou aprender a fazer alguma coisa. Eu comecei a cozinhar. Eu sempre eu, gostei, eu gosto de fazer churrasco, churrasco. É bom? Também, ah, sim, aí é bom? é bom. Você sabe que você faz bem Cara, a galera não reclama. A galera, é. tipo assim, eu ouço... Ah, o melhor churrasco que eu já comi na minha vida. Ah, então é. Mas eu, eu tô naquela parada da grelha, assim, velho. Eu não tô mais metendo churrasco, churrasco disso. Churrasco eu... preguiçoso. É, grelha, de mas boy. com molhos, uns temperos diferentes. Ah, tal do mesmo. gourmet, entendeu? Gourmet, é, é tô gourmet. trabalhando nessa linha, entendeu? Um, ah, não, cara. Eu, quando eu faço no churrasco... No espeto, eu... não, não, bah, não, não consigo... Não consigo ser diferenciado no espeto. Não, não sei eu, porque, eu faço no espeto, mas eu, é simples. Eu churrasco é, é carne, sal e acabou. É isso aí, é o meu churrasco. E aí, só que eu gosto de fazer. Eu, eu vou te levar pra comer lá em casa, meu. Não, aí, não Brasil. vou. Vou não, vou não, Ih, você tá. Quinta série, meu. tem que baixar aqui. Olha, meu. Aliás, tu gosta de fazer. A quinta massa. série habita em mim. Quando... É. Quando eu tu gosta sair. de fazer massa? <coughs> massa? Massa, massa, massa. Macarrão? Sim. Eu tenho umas receitas. Legal, é? Macarrão molinho. Macarrão molinicindia. Emagreci 15 quilos. O meu anão, desde que tá separado, deve fazer uns dois meses. Quase três, quase três. É? Ele só come miojo com farofa. Cara, isso faz mal. cara. Não, eu só comi hoje como... com, com farofa. Com farofa, quando tem, daí acabou a farofa. Tem a farofa isso né? faz mal, cara. Isso aí é muito sódio. É. Muito sódio. Mas, mas, mas aí lá, continua. Não, não, fica tipo. Vamos seguir o baile Não, aí eu comecei a fazer esses negócios assim, Daí eu comecei a, a, a fazer em casa, né, pra gente comer. Fazer panqueca, fazer aquelas coisas diferentes lá. E o cara, vou postar isso aí. E, cara, por um tempo ali deu certo. Só que não é, não é o meu nicho é não, tô... não não tu não tu sentiu que não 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 tá tipo, a galera gostava assim é legal uma coisa diferente assim por um tempo é mas aí eu teria que virar um masterchef, e daí não, não é o que eu quero para mim eu quero falar de música eu quero cantar é isso que eu, eu gostei em fazer um podcast dos ramos que eu faço que eu também a minha aventura foi full... O churrasco é uma das, das coisas que eu faço. Uhum. Eu gosto muito de fazer o. Como é que eu vou explicar o Sorobô, entendeu? Sorobô. Pegar as coisas que estão na geladeira ali e inventar alguma coisa em cima daquilo uhum. para poder aproveitar a comida. É, isso aí. E, e eu faço uns pratos bacana disso aí, entendeu, cara? Tipo, eu, eu praticamente reciclo a comida, né? Então, uhum. eu pensei em fazer isso, mas também é a mesma coisa, o cara não tem tempo para é, fazer isso, não, é esse cara vai ficar fazendo isso. E, e outra, cara, eu. de repente, mim... quando eu me aposentar, né? Deve cara, e ter... eu, para mim, assim, ó, cozinhar é um evento. Eu não consigo fazer aquela comida. Ah, vou chegar em casa e vou fazer comida rápida para almoçar meio dia. Miojo. Não rola. Não, mas miojo hoje é miojo, hoje é me hoje, né? Mas tipo, ah, vou fazer uma Miojo com... não é comida. Me hoje é, cara. Isso... Tu, tu, vai... tu vai morrer. Isso. Tu vai morrer. Tu <laughs> vai morrer. <laughs> cara, e aí eu, eu para mim cozinhar é um evento, assim. Então eu faço um negócio bem elaborado. Eu começo cedinho seis da tarde para comer nove, nove e meia. Cara, eu sou demorado, mas fica o troço, fica bom. A galera tá no Instagram aí, o ou... Anthony. Tá rolando o Instagram? E a galera que tá no Instagram aqui, que a gente também tá no Instagram, entra lá no resenha do baile, é arroba resenha do baile no YouTube lá, entra que daí o áudio sai bacana, consegue ouvir direitinho. E outra, a galera que já tá no, no, no YouTube aí, por favor, que daí o Antônio me manda aqui, eu tô com o WhatsApp aberto aqui. Tá? Uh, quem quiser fazer pergunta pro Cris Fagundes aí, pode ficar à vontade. O Luiz Antônio. Chega junto. Conhece o Luiz Antônio? Conheço, é meu Andou produto fazer o Pix. Meu produtor. Ah, cara. Tá devendo, meu? Tô devendo, cara. <laughs> Tô devendo. Nossa. Ah, sem problema. Sem verdade. Tá, então todo Ei. mundo, ó. Aí, 20 pulsa. 20 ó. é. Todo mundo que uma. o Cris Fagunde está devendo. Pede o seu pix, não, não, não vai ver. Não, não cara, não vai, vai rolar o programa. Vai travar o YouTube. O programa vai travar. Você, é nessa câmera ali que eu falo. Você é sem vergonha, rapaz. Você é sem vergonha, rapaz. Eu já falei que eu vou fazer o pique, você. Você é sem vergonha. Tá devendo pro cara mesmo. Não, é tô incrível. devendo. É que a gente fez. A gente O Ricardo merece uns 10, 20%, né, não A gente fez show no final de semana e aí a gente recebeu uns dias depois. recebi, hoje eu recebi. Não consegui fazer, travou o meu sistema. E aí? Ah, essa é você sempre a desculpa contratante da Não, cara, não é, tá aqui, eu vou tentar fazer Meu, ao vivo. Meu o, o Pix. Aí vai dar, o tá ligado? Pix, ele veio, <laughs> quando veio o Pix, tu vai dizer agora, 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 nós vamos falar, agora nós vamos falar mal dos outros. Quando o Pix veio, ele veio para nós achamos que ia salvar a nossa vida. Uhum. Que daí não tem aquele negócio, ah, não deu a fraco discussão. aqui, mas segunda-feira eu te deposito, porque eu tenho dinheiro na conta. Com a conta do, celular, com a conta do banco aberta ah, no aí celular. Nunca né? mais, né? Aí quando veio o Pix, bah, agora não tem essa. O cara vai abrir o Pix lá, vai fazer o Pix pra mim. Não precisa depositar a segunda. Deu. Não, daí agora inventaram, aí eles inventam a moda. Ah, porque o meu banco me bloqueia a partir Limita. de. Cara, tu não sabe sei que, que eu, tem, eu tenho eu tenho eu, tenho f... pessoa eu não pessoa vou falar pessoa ao vivo aqui, porque eu vou manter uma ética. Ah, mas eu tenho um cara que tá me devendo até hoje, não me pagou por causa do, desse negócio. Cara, aqui ó, eu fiz mais de, é mais de mil reais. Cara, mil reais. Todo dia tem conta? Eu fiz mais de mil reais de Pix hoje, eu não posso fazer mais. Mais Isso de mil é... reais? Imagina. é. Tipo, cara, e, mil reais. Detalhe, né? Tu entra no aplicativo e tu aumenta o teu limite a hora é, que tu sei, quer. Mas né? eu acho que se tu conversar com alguém do banco ali, claro, tu consegue você no próprio Como aplicativo, tu assim, consegue. Cara, cara, eu trabalho à noite, <laughs> então eu tenho que ter a noite liberada. Sim, tu, li, tu pede pro banco lá, eles liberam o. Pois é, tem essa, só se tu não tem dinheiro. Cara, foi em fevereiro de 2000. E... Faz tempo, faz, cara, vai fazer, vai fechou um ano já, faz aniversário, vai fazer o segundo ano já. E... Acho que não vou receber. Mas ah, eu, tenho... não... eu vou te falar uma coisa assim, ó. pela Mas minha tenho... experiência, porque eu tenho já 27 anos à noite, né? Eu tenho um pouquinho mais que tu, assim. Sou mais velho que tu, bem mais velho que tu também. Eu vou te dizer, tu não vai receber. Passou de dois, três meses ali, esquece, mano. E eu tomei é tipo uns tufos. Eu... Olha, o que eu andei tomando de tufo nesses últimos dois meses, meu velho. Tá ligado? E eu e detalhe aqui, ó. Que ódio. Pra não rolar o mimimi, atenção, quem tá me devendo e tá assistindo, me paga. Senão dá quando eu vou botar todo mundo, né? Na... <laughs> pior tenho... que não adianta, mas cara. Eu tenho... Tu vai botar os caras ainda vão te processar porque tu fez calúnia com eles, cara. Mas é. Eu tenho, eu tenho uma arma secreta, inclusive, quem me indicou foi. O, o Tony. Uma 32%. 38 não, não, não. Ar, é, um, é um rapaz, ele Caraca cobra, ele, ele cobra uma porcentagem pra ele. O, o nome dele chama-se Índio. Ele, índio. Tem um, ele tem um É um monza... cara com o nome de índio, índio, velho. Ele tem um monza verde e ele usa um, sobretudo, verde musgo. E ele. 100% de, de, de aproveitamento. Toda a cobrança. Qual é a porcentagem que ele pede? Ele pede, acho que é 30%. Terrorista. É, é pouco, pode, é pouco. É barato? É, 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 é barato. É, um é barato. terrorista, só é pode. Barqueiro. Cara, ele, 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 ele busca, ele busca ah, e. O índio deve buscar. Indio. Um cara com nome de indio, índio, velho. Índio. O nome Vai dele é de e flecha. Não tem cobrança que ele não resolve. 100% de aproveitamento. Alô, índio, 10% de cada uma pra ele. Mas na realidade, agora ele se, agora ele se ferrou. Ele tá devendo pra galera. A galera não, tá não, mas eu índio. tô devendo, mas os caras cara já vão ligar pra ele assim. Não, não conhece o índio. Aí eu queria, eu devo, mas eu pago. Te lembra o índio? Vai, imagina agora o, te lembra o, que o índio. Tá chegando em casa, o índio tá na frente da casa dele. Vou... <laughs> Ô meu, o que, <laughs> que vai fazer aqui, meu? <laughs> cara, eu vou abrir aqui o YouTube pra mim ver o que, que essa galera tá comentando vai ter lá na aqui. Frente da casa. Tá, foi deixa eu ver coisa. se o Antônio mandou alguma pergunta aqui, se tem. Ó, oh, ele tá mandou aqui, mandou aqui, mandou aqui. Mandou, mandou? Mandou aqui, deixa eu ver. Lá, ah, tão, tão queimando o um anão aqui, cara. Anãozinho, é, é, é. ó, a, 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 o Funk... A galera, pera aí, a galera do Funkaducos tá aí, o Japa DJ também Funca tá aí. O, Funkadux. o Funkadux falou, o anãozinho tá com fome. O anão, tu não parou de comer um minuto, cara, tá ligado? É, mas o anãozinho do Funkaducos... Sabe o é que, que, é que é isso, também, é? sabe o que é isso, o né? Formiga tá assistindo, ei, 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 nosso parceiro Formiga. Sabe o que é isso dos Funkaducos, né? É inveja, eles tudo que eles tá comendo aqui também. O Luiz Antônio... O Cris acorda cedo pra se atrasar lentamente. <laughs> eles meteram... Não, eles falaram que o... Eu... Aqui não, não é feio. E ele falou que o boneco não dá pra fazer feira. <laughs> o o meu Alex, meu... <laughs> Tá sério <laughs> ah, aí. Se... Ah, pergunta, meu? Pergunta? Ah, ah, não ah, sabe brincar, não sabe brincar, meu. Ah, tá bom. Qual o Alex, filho? Não... Aquele que <laughs> cú. <Cúco> comeu <laughs> o cu, com o Alex. Nem cいつ. é ele, colou teu cu com o Drex. Eu errei até. Ah, uma... Não vai me dizer o que falaram. Falaram isso aí, cara, que o é teu boneco vai fazer feira. Ah, tá, tudo certo. Isso é inveja, né? Aqui eu acho que é Facebook, ó. O Henrique Dutra, esse anão é, é muito louco, isso a gente sabe. O Henrique Dutra também, só na batata frita. Tamo junto. E o André. Crepaldi. grande e fina, abração. Abraço, André. Tamo junto. E a Outfit Nova Sava tá na área. A ah, não trouxa. <laughs> Muito bom, cara. Quem falou o Marcos? É, não, a Outfit Nova ah, nabraçava. Ah, tá. Não. É que o dono lá disser. É, é do Marcos. É que o dono disseram que ele faz implante. O Ô, tá fina. Claro. Fala dos patrocínios. Eu preciso no banheiro, cara. Vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá, vai, vai lá. Vai, é a primeira vez que alguém pede para ir no banheiro aqui no podcast. vai fazer número um ou número dois? Um. Um, ah, jamais ele vai dizer ele que é o 3 né? Vamos entrar nos patrocinadores, então. Opa, deixa Vamos lá eu... de novo. Deixa eu... deixa eu pegar o roteiro, deixa eu pegar o roteiro, deixa eu pegar o roteiro. roteiro. Tá, nós temos aqui, né? Quem oferece tudo isso pra nós fazer aqui? O oferecimento, então, não é nem patrocínio. A galera que banca esse programa aqui, banca esse podcast, é a Magu.bet. Magu.bet. Ah. Fala aí, Ricardão. Fala aí, Ricardão. Fica levando Pera aí, que ele tem que esperar o nosso. Ele ah, ele correndo. vai botar, ele vai botar lá. Vem Vamos fazer o. A... Como é que faz? Pra entrar Sim. na Magu.bet pra te fazer, para te dar teu palpite. Ou fazer tua, teu palpite, fazer tua aposta? Vai aparecer assim, na tela pra você aí. A gente vai estar tá colocando na tela agora. Pra você fazer lá o seu acesso, fazer o seu cadastro. Pra começar a fazer sua aposta na Magu. E se der sorte vai né, ganhar algum dinheirinho, fazer uma fezinha. Tem lá vários jogos. Tem o jogo do Aviator. tá rolando a tela agora. Olha. Tá rolando na tela. Tem o jogo do Aviator ali, que é um dos mais jogados. Tem um cassino. Tem o um cassino, tem Space tem vários jogos ali que dá pra fazer uma... Dá pra de, fazer uma rendinha. Dá pênalti ali e ganhar dinheiro? É sério? Hum. Esse evento é eu já ouvi falar que também é... Aí isso aí vai da habilidade do cara ou é sorte? Um pouco de cada. É sorte também? É sorte. É sorte. sorte? É sorte, é sorte. <laughs> vai, segue, Cadão. Pra fazer uma aposta num jogo, como é que faz? Aí você vai entrar ali primeiro, né? Se você não tem cadastro, você vai fazer um cadastro. Vai colocar ali os seus dados... E-mail, nome. O um dado no comum para fazer o, o acesso. É. Legal. Que a gente está montando na, mostrando na tela do login. Faz, o login. Faz o login. Faz o login. Faz o login. Ali, ó, tá fazendo login. Tá fazendo login. login. Bota a sua senha. E entra na Magoo. Claro que a galera tá ganhando dinheiro nisso aí, né? Na, na ah, Copa do Mundo que, agora. Tem, tem gente que, que ganha, que mas também login. tem... Tem gente que perde também alguns. Também. Trocou. E Tem gente que ganha dizendo que ganhou. É. Aí o nosso parceiro Anthony está mostrando né, um pouco do, do site para vocês. Entrou ali? Aí é o Aviator. Aí né? já tava jogando que o Aviator. É um dos jogos mais comuns que. Ah, é aquele que uma hora ele ah, para, né? Que cara, tem que sacar isso antes. Aí na hora que arrancar perdeu tudo. Tem que sacar antes dele, dele sair fora dele decolar. É, dele, dele. Se ele decolar, outro perdeu. Aí tu vai fazer tua aposta ali, tem, pode postar qualquer valor, a partir de Esportes, um real. aí, ó. Tá, ali, ali ele ganhou ou perdeu, me explica. Não sei, ali não apareceu o saque. Então, ah, não, postou. Né? Não, ali era só uma demonstração. Sem o saque. Aí, vamos num jogo aí, vamos num jogo aí. Croácia e Marrocos ali, ó. Entra ali no Croácia e Marrocos, pá. Já aí tem as a ordens da, da disputa de terceiro e quarto e da final, que vai ser sábado e domingo. Sábado é a disputa de terceiro e quarto Croácia e Marrocos e domingo é a grande horas. final Argentina e França galera e Como França. eu torci para Marrocos França hoje França, né? não perguntem não perguntem tá a, tá a minha Sim, torcida Era a Argentina segunda vez na, na final consecutiva Não a França a Argentina no passado não foi ela foi no re ah, ano passado, Copa. Não, né? a Copa não né Copa passada mas a... ela foi a Copa retrasada Ah é verdade o passado foi a França é. e a Croácia se eu não me engano isso a Argentina é. foi contra a Espanha que teve no Brasil né 2014, é? eu acho. 2014. No Brasil, eu acho. 2018 foi a, a última. Sim, sim, claro. em é. 2014 foi a penúltima no Brasil. Valeu, matemática. Do 7x1. É foi uma final aí. com a Alemanha eu... e perdeu para a Alemanha. Exatamente. Não, não, foi Alemanha. Foi a Espanha. Espanha? Não foi a Espanha? Acho que foi a Espanha. Foi a Espanha? Foi a Espanha, eu acho. 1x0. Gol do Iniesta. Aqui, Cara. Mas que esse, não. Ano, esse ano eu acho que a gente não leva. Eu tô torcendo. Eu tô torcendo pela Argentina tô torcendo pelo Messi Cara, eu acho, eu tô eu tô acho que não, eu acho que a França ganha. Eu não tô acompanhando o jogo, mas eu, eu. Não tem como ele dar a opinião dele. Desculpa. Pelo... <laughs> ele pode fazer Porque o papo aposta lá. Amanhã, não. O é, Senhor, entra cara. lá e faz a tua, então. Eu acho que pelo histórico, assim, eu acho que. Se bem que o Messi tá bem argentino, né? O Messi sempre sei. foi mais comportado, cara. Sempre ah? Foi mais tranquilo. Não, no último jogo, ele pegou a Argentina nas costas e foi. Ele tá maradona. Eu acho que o Messi ele merece ganhar essa Copa do Mundo e merece ganhar o título de melhor jogador do mundo esse ano e, e, merece... e bota a tampa do caixão e era isso e eu mereço calar a boca de quem diz que o Cristiano Ronaldo é melhor que ele de todos os tempos que ela mas é questão de opinião né velho eu, Mas o Cristiano Ronaldo já teve o um momento dele e não é mais o um momento dele não adianta. e o momento do Messi se o Messi ganhar a Copa ele vai ser escolhido o melhor do mundo ah, se o Brasil tivesse ganhado a Copa Sete o Neymar mais... ia ser escolhido se a França ganhar vai ser o Mbappé que decepção é fiquei é bem decepcionado vocês não, vocês, não o eu tava... Brasil é. todo mundo né tu um monte eu, tava, de eu milhões. tava torcendo pra caramba pro Brasil cara fazia muito tempo que a galera não torcia pro Brasil numa Copa como torceu é. esse ano é fazia tempo que não acreditava por isso que a decepção mas... foi maior é eu achei Nutelage, muita Nutelagem. muito acho. muito, muito é. cara tu lembra tu, Fina tu é do tempo do que acompanha o jogo de futebol não Gosto, gosto bastante, comprei bastante. Tá, tu vai, faz o jogo lá no, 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 no Inter, fazia. Isso aí. Né? Uh -huh. Cara, o Romário. O Romário tem 1,20m de altura. O que, que tem? Qual é o problema? Que, não, cara, nossa, um pouquinho, o maior, um Deus, pouquinho Deus. maior que o anão. O ele era um pouquinho maior que o anão. Um pouquinho maior é que o anão. Ele tem 160 e poucos. Será que tem tudo Sim, isso? Tem. Cara, os caras batiam nele. E... Beleza, vai de volta. Cara, ele decepava. Ô meu, eu, vi uma, Ganhava, cara. eu vi uma história cara, do Edmundo. O Edmundo o o era só pra bater em quem bateu no Romário. Ele, ele saiu não no torcedor na, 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 na meu, um soco. Eu vi uma história Se do meu um ca... torcedor para entrar no campo e. Cara, o Brasil um pouquinho... toma Sim. uma entradinha é e a chorar, era, cara. Né? cara é um... eu, eu, assim, cara, os caras estão lá, é mérito deles, mas eu achei muito, muito lutelar Eu achei que, é, que foi falta de experiência. Uh, porque o mais experiente dentro de campo ali, um dos, um dos mais experientes que era para comandar era o Neymar não tô tirando, eu acho que ele é um baita jogador eu, eu acho que acho. ele jogou bem e eu acho que a culpa não foi nada dele não, porque, não. cara, o cara fez o gol e ainda tava falando porra, a gente tá faltando Cobrando, cinco né? minutos cara, o que, que vocês querem na frente, meu? os caras querendo fazer gol ainda, querendo fazer número. Cara, segura, meu bola pro Mato. Acho que faltou um pouquinho do Tite também. Meter mais um zagueiro aquela hora, meter mais gente no meio-campo e botar a bola pra fora, velho. É entendeu? Faltando cinco minutos, que é isso, cara. Não, não um vi. exemplo de faltou experiência é tu contratar um reserva só por causa da experiência, tá ligado? Daniel hum. Alves, né? É, chamou é. o Daniel é. e, não, e sabia que não ia usar, né? Tentou não, usar. Que você mas não deu só certo. porque ele é experiente. Mas tinha que ter dentro de campo, é. entendeu? Ah, não, Vinho. fala do nosso segundo patrocinador. nosso, do nosso patrocinador, na Esse verdade, aqui, né? ó. Que tá quase acabando, né, o rango. Dubai já Restaurante. Com... Há 14 anos, ou melhor. Agora ele falou. de tábua. Endereço do Dubai: Pedro Adams Filho, número 4517. Próximo é O uh, um telefone fixo para pedidos, é 51, óbvio, 3035-5765. Vou repetir. 30, 35 5765. Não quer ligar para o fixo, quer ver um cardápiozinho pelo WhatsApp. 9969 29716 9969 29716. Dubai Restaurante. Dubai. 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 Vamos lá, aqui Dubai. tem mais gente que Minha mulher está assistindo. Muito obrigado, meu amor, pela audiência. Alciane. Show. A mulher da minha Show. vida. Acho que a, a, a Tammy essa também, minha esposa, que tem que mandar aqui. Que ela claro, tá porra, mandando palminhas aqui. Um beijo, Tammy Aviles. Um beijo pra minha baixinha também, Lorisa. A Lorisa também tá assistindo? Tá. É uma figuraça, né? Eu vejo os vídeos lá, acho muito massa. Sim. Marcos, Fina tem que fazer um especial sobre maionese. Especialidade dele. <laughs> a única maionese que faz puff. <laughs> tem sal, é. Velho. é um trouxa, né? O Marcos é o Marcos lá é. da... Eles da, chegaram é, a criar é. uma figurinha... Com a minha cara de bolacha, né? Eu só vou se for tiver dois potões de maionese. Cara, eu gosto de maionese pra caramba, cara. E Deus o livre, cara. Eu cozinhei durante um bom tempo lá na Nova Safra, porque eles iam lá fazer os negócios. E eu ficava cozinhando pra esse mundo. E, cara, eles só reclamavam. Porque o meu arroz era papa. E eu gosto de arroz papa, tá ligado? Marcos tem uma que, assim, quando ele faz arroz, ele... Fecha a janela pro arroz não voar. Ah, para, meu. Ó, Cris... Paga é zoação. Ah, Você deve, né? deve ser o Luiz. O Luiz Antônio. Só fera, Cris, Fina. Fina, meu ex-clientes. Ex Dudu Azeva. Os melhores. Tu tô com aquelas pegadinhas de, de emendar os nomes, né? Ah, mas Dudu Azeva. Paula. Paula Tejando. <risos> <risos> Ricardão, com o boné na cara, capaz de. Ele estar dormindo. Viu? Esse não, é não, esse quem problema. mandou isso foi o DJ Japa. Eu Ainda não tem é, esse problema, viu? Vou Fina vai tocar nos 15 da minha filha. Oh, o oh. melhor baile do Duas Evas. Oh, tamo aí, é só chamar. Não sei se já não fechou também, né? É, a... agora é <laughs> Não, mas é isso aí, deixa eu ver, é esse de recado, tem isso aí. Cris, não quer fazer uma música pra nós aí? Pode ser, cara. Só porque é, tá. eu falei que ia ter música hoje aqui. É, tá. Eu queria fazer um pedido, é, na real. Pode fazer. Eu quero, eu aposto, porque pra mim, olha, cara, eu vou dizer um negócio pra ti, ó. Cara, eu te falei, quando tu mandou a música pra nós lá, cara, que produção, que música massa, a Nossa. música é demais. Você, ó, que... você vai ouvir aqui o acústico violão e voz não é nem metade da música, eu tenho foi certeza. Que foi pro CD foi aquela que foi no CD o último CD do, do, do baile do Fina ah, é, que é a gente fez da quarentena né que CD que salvou nossa vida na quarentena né que a gente ah, vendeu o ah, CD para pagar a casa que o, o aluguel da casa que os Anãozinhos moravam é sério todas rifa tudo que eu, que eu fiz ah, eu fui lá durante fui lá. a quarentena Aliás, obrigado os parceiros que sempre ajudaram também os Anãozinhos moravam numa casa lá em Bom Príncipe e a gente pagou o aluguel com isso durante oh, meu os Guris pagaram o aluguel nos últimos dois meses de pandemia ah, três você isso aí. Cara, Toca, é, tá bom, é. Essa música é uma música, composição minha, produção do Eto, do. Ele é, é de Nova Hearts, do estúdio. É, no, o, o estúdio é. estúdio Como é que é o nome do estúdio agora? Esqueci, cara. O nome do estúdio do Eto. Mas enfim. Estúdio. Esqueci o nome do estúdio. Mas enfim, o Eto, cara, é um baita de um produtor. O Eto foi o produtor da música. O Eto e a pro... composição é tua A composição é minha. O Eto foi produtor da música e, e, cara, o Eto faz muita produção pra Goiânia e ninguém sabe. Ele mora, é, mora aqui em Nova Hartz um cara de mão Pô, cheia. De gente Fe, sabe é. qual música que ele produziu também, que estourou e ninguém, ninguém, conhe, ninguém vai atrás de conhecer, né? O Vagabundo Chora do Cauã. Produção dele. Produção dele. Cara, é sensacional. Estourou ué. mesmo. Estourou essa pra música, caramba isso né? daí. Aqui, ó. É Eu aposto. Tá me ligando, você tá com saudade. Andou falando de. Na cidade tá preocupado o que tá acontecendo é curiosidade ou tá me querendo? Não perde um story meu, você nunca me esqueceu. Agora que você viu que ele não sou eu, não sou eu. Eu aposto que vocês não dividem o mesmo travesseiro. Que nunca rolou amor embaixo do chuveiro, e o que tá faltando é coragem pra voltar. Eu aposto que ele não é o amor que você sempre quis, estar aqui comigo é o que te faz feliz. Eu aposto, eu aposto que nunca rolou amor embaixo do travesseiro. Eu esqueci. E a composição é dele? o que tá faltando é coragem pra voltar Eu aposto que ele não é o amor que você sempre quis Estar aqui comigo é o que te faz feliz Eu aposto Eu aposto É os nervos, cara. Tô nervoso. Véio, não, sabe o que é? é? É difícil pro cara cantar, meu... Com esses anãos fazendo murisqueta aqui. Esse aqui não para de fazer careta. Não, na real, a cara dele é assim. Aqui. Uh, e aqui, ó, a gente combinou o quê? Antes de começar o podcast. Não batam na mesa. Começou a música o Ricardão. Não. não, não... Olodum meteu o Lodum <laughs> já na mesa, né? Já meteu o Lodum na mesa. Porra, não, não bate. Era eu que tava batendo antes. É, tá ligado? Não, mas, foi... foi Ou não, foi. quando tu for falar, fala no microfone. Pra galera ouvir Tá, já número 3. A é foda. Deixa eu ver o que eu tenho de mais de perguntas importantes é para o aqui pro meu amigo Chris. Daqui um a pouquinho vou contar mais uma pra, pra encerrada aí. Uh, ouvir, curtir. Cara, o que que tu ouve de música no teu gosto musical quando tu não tá trabalhando? Não tem nada a ver de trabalho, ah, não. o que que tu gosta de ouvir? Se tu ouve música também tem gente que não gosta. Cara, de ouvir música. eu eu ouço música, eu gosto de ouvir modão Eu gosto de ouvir Milionários é rico. Eu gosto de ouvir Teodoro Sampaio, eu gosto de ouvir Mato Grosso Matias. Tipo, vai cozinhar, vai fazer o churrasco, aquele é isso que tu ouve. Não, churrasco não, churrasco é gaúcha, música galdere, Música Música Gaúdera. Quando eu vou fazer, cara, eu vou cortar a grama, eu vou ou eu vou fazer Quando o Quando vai fazer amor? Ah, é tem um Love Song. Love Song. Love Song. Arre do Alexa, por favor, se retira. Não é Tchá, bota a mão no <laughs> Cara, eu, mas eu gosto de ouvir isso aí, eu gosto de ouvir. Cara, Milionários é Rico é a minha playlist, assim, que eu mais gosto de ouvir. Milionários é rico, Teodoro Sampaio, Mato Grosso Matias, uh, Bruno Marrone, sou fissurado. Bruno, bah, Bruno, Bruno, Bruno Ramones é massa, Bruno né? Ramones Bruno é é, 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 é bom muito pra massa, né? É bom pra caramba. E aí, tipo, daí eu vou fazer um churrasco. Você não gosta de abrir show deles, assim. Por que cara? Ah, a produção é muito cheia de onda. Cara, eu, eu vi já abri alguns shows deles. Eu vi, eu vi falar nisso aí também. Tem, um, tem uma... Ah, mas o meu vários atitudes são. É, mas é. Mas, tipo assim, tu não chega perto deles, né? É, não sei, eu não quero. Eu do do bloqueio que tem antes, né? Na maioria das vezes, né? a mas o Bruno, os últimos. Cara, vou falar aqui, eu sou fã do Bruno, sou muito fã do Bruno. Mas o Bruno, nas últimas vezes que, eu, que, que ele apareceu, assim, cara, ele tá muito pesado. Muito pesado, muito pesado que eu quero dizer assim, ah, gordo. Se, também. Mas é. ele tá. Ele tá tratando mal o Marrone, cara. O Marrone. Tá o Marrone canta bem pra caramba, o galera fala que ele não canta e ele, ele é meio pesado assim. <laughs> O Marrone canta. O Marrone canta. Ah, não, Absurdo. Mas ele é ligado o microfone dele. Cara, isso que a galera tem que tá ligado. isso aí é, isso aí, ó, você conhece o Leandro, né? O Leandro Voz. Leandro, Leandro. Leandro Barbosa. É de ah, Porto Alegre, pá, o Leandro Voz, cara. O Leandro, cara. Porra. Tá oh. o Leandro, tá o Leandro. Cabeludo. O Leandro fala, ó, ó, o Leandro é um cara especialista em vozes e ele uhum. fala, cara, o Marrone canta muito bem. Só que eu não sei, o pessoal da técnica não bota, não liga o microfone. Não, eu acho que é tipo, deixa mutado o microfone. Eu vi o Marrone cantando num programa de TV uma vez, que, que não tava o Bruno, daí, daí ele pôde cantar. Ou é. Ou ele teve que cantar. Foi mais ou menos, é. né? Foi mais ou menos. O Marrone ah, é. tá sempre chumbado também, né? Tá, e aí tu falou em cabelo. Quanto tempo faz que tu cortou o cabelo? Cara, faz, eu cortei faz um pouco mais de um mês, eu acho. E tu já tinha o cabelo faz muito tempo. Fazia mais de cinco anos que eu tava com o cabelo comprido. Eu, eu, eu e por a... quê? Pegou piolho? Não, cara, é que tipo ah. assim, ó, começou. Eu, eu, vou contar a história desde o início. Foi lá, tu, eu, e tu acha que ficou bom? Mas não, tô brincando. Não. Uh, tem, que, tem que achar a mulher dele e as fã, e os fãs. Né? Cara, meu. Pior que eu acho que eu, eu fiquei com medo de cortar. Porque eu achei, cara, vai. É, vai dar merda. Tipo, era, bah, eu pensava assim, cara, vai. É uma característica. Ah, vão me olhar ali e daí não tem como colar, né? Não, é uma característica minha. Cara, mas assim, ó, eu vou falar: quem tem cabelo comprido e tá pensando em cortar, não, o gasto com o cabelo curto é muito maior. Você tem que, né, eu tenho, eu, amanhã eu tenho um barbeiro. Mandar um abraço pro Júnior e meu barbeiro. E... O meu barbeiro é foda. foda. Ele, ele, ele é mito. Mudo. Ele é mito. Mas, cara, agora tô gastando com gel, com laque, com essas coisas todas que não Laque, muda né? Mentira, não. não pode ser verdade. É verdade. <laughs> Sério, laque. É, não, laque. Minha avó usava laquê. Não, não é, não é laque que se chama? Não, não, não. não é laquê, não muda aquele é spray, spray, né? Tá né? aí, tu, mas tu curtiu o resultado? Curti pra caramba, cara. Eu gostei é ficou bem diferente do ficou diferente. com outro Cris Fagundes na verdade é mas ficou bom eu acho esse bom. é o medo que eu tinha cara Ai, ah, vai gato. o pessoal não vai me conhecer porque cara é o cabeludo do sertanejo do Rio Grande do Sul é, era eu tu, com certeza e daí agora não, agora não é mais agora não é mais tu não é mais até o cara do laque é. do sertanejo eu só cortei, eu, cortei eu, eu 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 deixei crescer porque cara, eu gostava muito de safadão eu era fã, eu gostava do show e cara e do cabelo o cabelo dentro. era legal e comecei a deixar crescer e assim foi e... E aí, rolou, ficou cumprido um monte show, de show. O show safadão é bom, né, cara? Eu acho bom. Tu já Sim. foi no show dele? Já vi alguns. Eu, eu só vi pela... Pedaço, assim. Eu, eu vi só... um pedaço do um planeta uma vez. É, ou... eu, vi, eu vi o show do planeta, mas eu olhei em casa, né? Eu, eu não sou um artista consagrado que, que toca não, no planeta todo é isso, ano. Cara. Eu vi é, o show. Não do... é todo ano, tomara que esse ano eu toque. Deus, shows. Uh... Cara, tinha que pa... por que não passa, né, no, no, na, na, na transmissão? Tinha que passar o, o, o baile do Fina na transmissão. É porque a gente sempre faz uns palcos menores, né? Vocês podem da dar ouvido pobre, a né? ele. Não, mas não. o importante é estar tá lá. Eu sempre digo: se tu fizer o churrasquinho da frente do planeta. Tendo credenciado o planeta, já tá. Cara, já tá mas bom. tinha que ter, tipo, um canal secundário, então. Que seja, ó, oh, nesse canal aqui do YouTube vai passar o palco tal. É que é muito, são muitos palcos, né, cara? Ah, mas é tinha que ter ter um, caramba, um canal pra cada tipo, um. A última vez a gente fez tendas, né? Que eles chamam de tendas lá. A gente fez o último foi da. Da ah, o, Condizila. Condizila? Uhum. Ah, que foi o último era que junto teve. Da escola. Da não. escola. Da escola Condizila. Mas era o pessoal da produção toda da Condizila. Uh -huh. Foi legal pra caramba. É só não, no da penúltimo da a gente fez Coca-Cola. E nos dois Sim. antepenúltimos mas se ali, cola gente... era grande, né? É, não, mesmo não. tamanho. As, as tendas são do mesmo tamanho. um fica uma, uma do lado da outra, assim. Aham. Aí eles decoram tudo do, com, com um patrocinador e tal. E a gente fez skin, skin. skin. na época que era skin duas a gente fez acho. Dois anos seguidos. É. Uhum. É, em primeiro ano que, que não teve, que não que acabou Opa. o Fat Do e que teve e que o uhum. a gente lançou o baile do fim. A gente não fez planeta, não. né? Mas daí a partir do segundo ano. A gente fez todos que teve, né? É, dois skins, a gente ficou três anos agora sem Planeta. Só dois, dois três, né? três anos. E, e, e agora esse Planeta vai ser demais, né, cara? Esse tem tudo para ser estourado. Pois é, eu demais. tava olhando na programação o Reação, né, cara? Que legal, o Reação vai voltar. Ah, eu... cara, eu queria ver esse show. Eu... Esse show eu queria eu ver. Eu também Reação. gosto abraço, muito... do Reação, do Reação, o não, abraço pro Thiago Abraço pro Jônio, tá é um cara... Aqui o tem muito gente boa. a Reação fez parte da minha infância, da minha adolescência. Vamos chamar de velho. É no meu tempo de adulto já. Ah, eu tocava no, no, eu na escola de... ali. Pra... Mas eu abri alguns shows do... Toquei algumas vezes com reação. E a gente... eles fizeram os dois aniversários do Fetidu. Mas será que eles vão Fetidu. voltar ou vão fazer só o Planeta? Não sei, pois é. Eu ouvi falar que vão voltar. aí ah, ia ser massa, cara? é o né, show cara? da volta. É Tomara que, que é seja. Que dá né? uma erguida no rock de novo. Ia também. ser massa, cara. A cena do, do, do rock and roll precisa. Tu, tu cantou agora há um pouco, eu aposto. Quantas músicas tu tem gravadas tu? Cara, eu tenho um monte de música gravada. Minha. Eu tenho música... Eu tenho um CD meu com 12 músicas, daí tem mais. Cara, são... é muita música, E qual já... foi o último que tu lançou aí? A última é. Esqueci, Oitava Despedida. E tá nas plat plataformas. Tá, na, tá no Spotify. A gente, a gente tá com o vídeo dela pronto, tem que lançar agora. Era, era pra ter lançado em novembro, não rolou. Acho que a gente vai lançar ainda em dezembro, ainda. É, essa, o vídeo. Oitava, Oitava Despedida. Oitava Despedida. É uma música legal também, cara. O, o produtor também, o Eto, a gente produziu as duas músicas juntos. Saiu o Aposto e a oitava despedida foi pro, for, foram produzidas juntos. Só que a gente não fez o vídeo. Mas ela já tá lá no Spotify, pra galera curtir, tem lá. O Eu Aposto já tem clipe, já no... Tem, tem clipe no, no, tem clipe no, no YouTube. Aham, uhum. tem clipe no YouTube. Uhum. Bom, já perguntei qual foi o último trabalho. Uhum. Alguma história que tu possa contar, que não vai te comprometer, né, meu? Aham. Uhum. Engraçada, curiosíssima de bastidores, assim, que a gente sempre tem alguma ou algumas. Fica à vontade. Cara, eu tenho um ba... Que seja bacana, que dê pra galera ouvir, que dê pra galera dar risada. E não precisa dizer Ixi. assim pro músico, desculpa, músico tal. Não, toca. não, não. Não, eu não tenho... precisa dizer pra ninguém, né? Não, eu tenho, eu tenho várias, só que eu tenho uma que é, é, meio, é meio. Não sei, o pessoal tá jantando aí, não sei se é legal. Só a gente tá comendo, mas eu, eu não, falar, não tenho nojinho tá É, bom, não pessoal. tem problema, então tá. É o seguinte, até porque se cagar é normal. A gente, não, não foi graça. Ah. a Deus, não fui eu. A gente foi, a gente foi tocar, a gente foi tocar em, no Scuba, em, em, Bé. em Bé. É. E então, aí, em Bé. você lembra que a gente Trocou chegava antes o Scuba era inteiro, aquele era três. lá na frente e lá atrás, né? A gente sempre estacionava a van ali do lado de trás e entrava com, com a produção por ali ia no, por trás de todo mundo ali chegava no palco lá. E aí o que acontece? Inclusive né? um dos primeiros shows do Baile do Fina que a gente fez junto contigo o foi no Scuba. Foi? Eu não lembro, cara. Há ah, muitos anos atrás. Meu Deus do céu. Não ficando. lembra? Eu também não. A gente fez dois shows seguidos lá. Tipo assim. Oh, e daí eu, eu lembro muito bem que depois eles botaram a gente sozinho. Eu tava preocupado, assim, bah, será que a gente vai chamar a gente na praia? E no fim, tava lotado, assim, a casa. Uhum. Mas eu me preocupei. Os caras não vão meter o Cris junto. Porque parecia que ia ser dobradinha sempre, assim. Mas uhum. a gente fez dois shows lá. Mas gente pode continuar eu não, eu não, isso. Não, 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 a, confesso que eu não lembro desse dessa participação. mas a gente, Não lembra de mim? A, a gente, a gente se conhecia, é, não? Acho que não. Não né? não sei, acho que a gente se conheceu lá, cara. É, então. A gente se então... conhecia, mas não se dava, acho. É? Não se tava bem. É. Cara, e aí a gente chegou no Scuba, ali por aquela parte de trás, ali, naquela. Quando você chega ali na barrinha, né? Já entra à esquerda, assim, já uhum. tem a parte de trás do Scuba ali. Agora mudou tudo lá, agora é outra coisa. Era é do Yuri, sabia? Sim, sim. O Yuri comprou agora. Inclusive, temos um projeto interessantíssimo para fazer lá onde é que era o Scuba. Vai... Retrô? Me dá uma atenção. Eu não sei se é retrô. Tu vai fazer alguma coisa retrô, o projeto ou não? Não, não. Ah, a gente vai fazer. Ele... Cara, eu não posso falar porque ele me falou hoje, tá? Então não sei se Deixa eu posso já explanar aqui. E... Ah, ele tá com várias coisas é um, é um negócio bem não, bacana que, que a gente falar, falar vai fazer, logo. vai dar certo. E aí a gente chegou no Scuba e ali não tinha iluminação nenhuma. Era, um, era uma escuridão assim, areia muita areia e a galera ficava ali daí tinha uns noia que ficava por ali usando os paradinhas e tal beleza, eu cheguei, cara, eu sempre fui muito curioso e, e, e da mesma forma que você é, Fina eu sempre quis que o meu show cara, tem que ser tudo perfeito, eu gosto das coisas funcionando, então a gente eu cheguei assim e ai, ninguém abria a porta ninguém abria a porta, a Ellen tava lá tentando falar com o pessoal, a Ellen trabalhava comigo, um beijo pra Ellen Gente fina, uh... gente boa demais. A ela é uma figura, e aí ninguém abriu a porta para ela. O pessoal tava envolvido ali com as coisas, não conseguia abrir a porta. Eu fui cara vou lá, vou eu vou lá resolver. Fui lá bater, ou oh, vamos abrir aqui tal. E ab abriram a porta, assim, o pessoal entrou para lá. E... Só que eu não olhei para o chão, cara. Alguém tinha feito uma cacaca, tinha uma, uma rica, ca... uma rica de uma. Cagada na, na porta, bem na porta do negócio, assim, e eu pisei, sapatei assim, Cara, não, e daí eu fiz... Aquele perfume, né? Não, no show. fino, tu não tem ideia, cara, da cagada. Mas cagou tudo os pés, assim, e eu peguei. <laughs> o E daí eu fui me limpar. Só que daí eu fui me limpar numa grama que tinha no outro lado da rua. Piorou. Assim, e tinha mais merda. Vai, Só merda. Que... Não, cara, areia. areia. Grudou, aí gruvinhou tudo. Aí virou a Danesa. A, merda, a, a Merdanesa. <laughs> merdanesa. Eu toquei, eu, toquei, eu toquei com os pés cagados, cara. Toquei que com... Não tinha outro calçado. Ah, que dia. com os pés cagados. Cagado. Você que está jantando? Toquei com os pés cagados lá no O oh, Cara, deixa eu só me redimir aqui. O Dudu Azeva é o Dudu do CO2, cara, que entregava o CO2 Sim, pra nós lá. Claro, o Dudu. É legal. Não, o Eduardo, ah, o Eduardo, Conheço o Dudu, comprou, o, Dudu. Ó, ó, o Dudu. Conhece ele o também, né, cara? a gente vendeu o produto, ele comprou. A gente era cliente dele. realmente. Mas ele parou? Foi coisa. Parou? Não, ele, ele ainda tá. Aí. Eu que parei tá com o seu 2 anel. Tá caro, né? É, muito caro. Tá caro, né? Tá caro. Comprei duas marcas de fumaça que faz 6 metros de altura. Que tá tudo fumaça. certo. Tá caro, tá caro. <laughs> <Tem que> baixar <laughs> esse preços aí, Dudu. Massa pra tá caralho. Não, o Dudu não tem culpa. Não, Na não, real, ninguém não. tem culpa, né? É que tudo subiu, cara. É, tudo, tudo subiu. subiu. Menos mas mas, mas a minha mulher falou também, te amo, meu gordinho. Pô, é bom o oh. cara estar, né? Acho em casa com peitos de frango estufado, assim, oh, né, cara? cara vou mandar uma mensagem de amor pra ti aqui então. oh. Cara, mas vou mandar um abraço pro Dudu. Dudu é, não é puxar saco, mas era o melhor preço que tinha. Eu procurei, eu, eu pesquisei. Não, não, e o melhor o atendimento era que tinha, não. né? E, e ele era foda. Bah, eu não vou estar em casa, não, não. Ele fica frio que eu dou um jeito. Uh -huh. e tu, ele, ele, era, um jeito. ele era fino ah, pra caramba. Cara, cara ele, acho que esse cara tinha que ter sempre receber aumento lá na empresa, lá. Ele era o melhor funcionário que tinha lá na empresa. Sim, com certeza. Na OxiSul. OxiSul, isso aí, Forte. comprava deles. Depois a gente parou. Agora a gente usa de vez em quando, quando o show é bem remunerado, a gente coloca o outro. Eu um não boto seu... dois mais. Eu coloco ainda de Se era o contratante da... quiser, eu levo minha bazuca. Eu tenho uma bazuca, né? Não tem mais os jet. Vendi, só dava incomodação. Eu, tenho, eu tenho a bazuca lá para. Tá, tá. Botou areia. E aí. é isso aí. E aí foi, cara, toquei o show cagado. Que o show com os pés cagados, tudo a cagado. Frente do palco vazia, não? Frente do palco não, cheio, lotado. Lotado. O scuba é. é, é só é, que é. aí, cara, eu tentei limpar o máximo que deu, mas não saiu. Ficou por areia. Não, não tinha jeito, cara. Ficou muito. E não ruim. tinha o tênis reserva. Não, não tinha. Ah, essa é o cara que leva bastante. É. Minha mãe mandou umas mensagens no WhatsApp, mas não vou conseguir porque minha mãe só manda áudio, cara. Mas, mãe, eu, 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 se tu tá vendo o programa, mãe, eu acho muito difícil, né? Eu, depois, eu, depois, eu, depois eu escuto os áudios, tá? A mãe, a mãe só manda áudio. E eu escrevo pra ver se ela vai escrever. Não, ela manda áudio. Boa, Ô, Cris, pode falar. Agora o Luiz tá pedindo pra te contar do caminhão. Ah, do, do caminhão. caminhão. Ai, Conta ai, aí, aí. Conta a gente ainda tem tempo. Depois eu... nós vamos fazer as considerações finais. Conta, Conta vários que daí não vem eu, as minhas, tá ligado? Não... Ah, velho, lembrei. Puta merda. Pode contar, Não, mas não dá para contar, você vai não. comprometer. Ah, dá sim, dá vai sim. comprometer gente. O cara dá o liberou. Nome. O cara liberou. Só não dá o nome. É, é o cara do caminhão. Bá, não o fala cão, assim, não. Vou dizer nome. Perigoso, não. perigoso. Não, do caminhão foi re, foi recente, cara. Foi muito recente. Ô, Chris conta. Não, mas é que, acho que não vai, não vai dar Tá, pra mas problema. vai comprometer tu? Não, eu não. Então tá tudo certo, gente. E outra coisa, a gente conta mandar. logo se não vem as minhas. A, a, tá a, a, gente, a gente fez um show lá em, na, na RB em São Marcos. E aí. Lá, os meninos, o pessoal carregando as coisas ali. Meninos, e eu fui lá e tinha um cara muito, muito chumbado. Tava bêbado pra caramba, assim. E aí ele, cara, ele caiu no palco. Ele ele veio assim, tipo, de trás, uns, uns 8 metros assim de distância. Na frente do palco tava limpo, tinha as mesas, sabe? E o pessoal <laughs> tava assim dos lados, e as mesas, tinha um corredor que dava bem no palco assim. E, e ele, ele veio, veio e ele veio correndo assim e perdeu. Que ele, o cara pra frente. Perdeu o equilíbrio e veio pá, com a testa no DI atrás de mim assim. O DI é uma caixinha que a gente usa para Passou Direct por ti. Box. É um o Direct, Direct Box. Box aí. Passou por ti? Passou por mim, passou por mim sim. Lacrou o DI na lacrou. mão. Ficou com a, com a marca do Direct assim na cabeça. Ficou tatuado. Beleza. E daí depois eu fiquei preocupado com o cara, né? Mas ele sentou lá e tudo certo. Depois eu fui lá falar com ele. Acabou o show, daí eu conversei com o pessoal ali. E saí lá pra fora conversar com ele. O cara era motorista de um caminhão. O caminhão tava lá. E aí, cara, eu sempre quis dirigir o caminhão. <laughs> eu comecei a entrar na mente do cara. O cara, não, é cara já tava tchuco, né? As Você lá, deixa deixa muito fora, <laughs> isso leva. Não e tem nunca noção. tinha dirigido um caminhão. Eu? É. Não, daquele tamanho, não. Eu, tinha, eu já dirigi, eu tenho, eu tenho a carteira de, de ônibus, mas eu não, caminhão, aquelas carretas, eu nunca tinha dirigido. Ah, era carreta, era, não, era carreta. Caminhão, também não só sabia. que tava só o, só o cavalinho, não tinha só o, o truque. Só, é. Daí, tipo, comecei a conversar com o cara. Cara, e é legal, não sei o quê. Não, liga aí pra tu ver, eu liguei. Bah começa a fazer ar e pisar e ele ali fora conversando com ele. cara vamos dar uma volta dar uma banda. vamos dar uma volta esse caminhão aí me ensina aqui o como Tava é que funciona que falou, eu, ele. eu fui fui entrando na cabeça dele fui, fui negociando com ele e ele Tem foi... até a carteira tu falou pra ele não eu tenho a carteira para dirigir aquele Sim, Entrou encontrou a carteira J assim para ele é e aí ele entrou lá cara e vai vai e fui cara fui dar uma banda lá e os gurificaram lá e viu levei a chave da van e os meninos ficaram lá perdidos sem saber o que fazer Tavam lá, em roda lá, e daí o Thiago falou, cara, o Cris saiu de caminhão. E tu saiu com a chave da van no bolso. Eu saí com a chave da van no bolso. <laughs> cara, eu saí, eu fui quase, eu tava em São Marcos, eu fui quase a Caxias de caminhão e voltei. Esguri lá, isso tarde da noite, eu dando banda aqui. E o bêbado do lado. E o bêbado ali, me disse, ah, de faz de isso, faz aquilo, agora é só ir, vai até. Ele disse, vai até Macari desse jeito, não precisa fazer nada. Cara, eu fui. Fui indo assim, daí voltei quando eu cheguei beleza, lá. David, lá buzi... Cara, quatro horas da manhã, eu buzinando, isso é marco. Cara, eu tava louco pra ser preso. Aí, beleza, encostei o caminhão lá. Daí conversei um pouco com o contratante. Bah, cara, não faz isso, o caminhão de madrugada. E... Beleza. Daí o cara. A é falou. Não, não, é? não, falei, não, não, tudo certo. Um abraço, um abraço pro Thiago aí lá da RB. A gente vai tocar lá. RB que é não? uma casa, um clube? É uma casa de show, é, um, é uma conveniência, muito massa. É. é uma conveniência. Bota é. funk lá? Vamos, Thiago, tamo junto. Cara, eu, eu posso ver? Posso, é. ver? Posso, posso te indicar lá? Não, mas eu tenho, eu tenho um projeto que, eu vou, eu, que você vai participar e vai ser em São Marcos você vai entrar lá. Já era. Tamo junto. É o seguinte: aí eu peguei, eu abandonei o caminhão lá no meio do posto, deixei o caminhão com o cara, o cara pegou e saiu. E beleza, a gente foi lá, conversou com o contratante e foi embora. A gente tocou lá duas semanas depois. No, na cidade, não no lugar, mas tocou duas semanas depois. Medo do resultado. O cara saiu de caminhão, se acidentou. Deu perca total. Naquele cam... dia? No mesmo dia. Puta deu perca mãe. total no caminhão. Entendeu? Que o cara ficou vacaria, bem, o né? cara não se machucou. Cara, Deus protege o bebê. Não porque ele queria ir até a vacaria, né? Então. É, eu acho que ele queria que eu desse carona pra ele que ele não Era pra tu ter voltado, era pra tu ter ah, ficado lá. Cara, deu ele perca... queria ir pra vacaria e tu não levou o cara. Deu perca né? total no caminhão. Cris, a gente tá chegando ao final aqui, eu vou pedir uh... para ti o seguinte ó uh, que tem de projeto novo para frente aí que tu possa contar para nós cara a gente tem um projeto que eu, eu, eu quero te convidar para esse projeto ainda não tá eu tô elaborando ele tá é, e então eu, eu primeiro vou, vou organizar todo ele para depois eu, eu falar a gente vai fazer um, um projeto agora que eu tô conversando com os meninos com o pessoal da produção que chama que se chama uh, para ouvir no churrasco. E essa aí vai ser só modão que eu escuto no churrasco. Modão de Milionário é Rico, aqueles modão de Tião de Carreiro Pardinho, só coisas assim. Para a galera fazer, fazer um churrasquinho. E, e aí a gente vai colocar uma música a gaúcha, que também vai fazer um, umas músicas uh, dessa forma e colocar umas músicas nossas ali no meio também, para galera fazer o um churrasquinho e ouvindo. Isso vai ser um, um projeto bem. Vai fazer um trabalho audiovisual. Isso aí. Um projeto bem enxuto, vai ser voz, violão e sanfona. Pra que a galera se sinta assim, cara, vou tocar, vou, vou fazer um churrasco aqui o Cris vai tocar um violão aqui aqui no meio aqui. Cris, ser... tá aqui com a gente. É isso aí. O que eu quero que a galera sinta é isso. Se Inclusive, fazer... se quiser te convidar, tu, tu vai lá ah, e come a carne. Eu né? eu Tem vou... mais não nem gosta de uma carne. <laughs> a gente vai fazer isso aí. E o outro projeto que a gente vai fazer, eu não quero falar agora, porque eu quero. Eu não tenho ele pronto ainda, então... Não, não, quero, tranquilo. Sem spoiler, eu... sem spoiler. Mas, sem spoiler, mas você vai estar tá incluído. Mas aí. eu tô olha eu, tô junto, eu gostei, eu gostei da ideia. Uh, e a outra, a última, a última. Passa a tua agenda aí, do final de semana, que é, Ixi, já cara. que a gente tá ao vivo aqui, né? Se tu cons conseguir passar para nós Deixa eu, aí. Deixa eu pegar aqui que essa semana é puxada. E, e depois o Anãozinho vai passar a agenda do Baile do Fina pra galera. É ah, só vai. olhar lá no Instagram. Oh, sei, materiais, materiais. Deixa eu achar aqui que o pessoal me mandou a agenda eu postei e não me lembro mais. Aqui. A agenda dessa semana é o seguinte, hoje estamos aqui conversando com vocês, que para mim é um prazer, uma honra. Uh, amanhã a gente vai fazer um evento aqui na Pai de Novo Hamburgo, a uma da tarde, vai cantar pro pessoal vai, ali. É, é, é a mal. melhor coisa do mundo. É muito bom. É muito é, bom. a gente vai tocar. A gente fez na Il Club, hum. Oktoberfest, pra galera da Pai. Mesmo. Cara, eu que já toquei. Evento? Eu já toquei. Acho que eu toquei contigo uma vez no Alternativo. Eu acho que sim. C sim. Que a gente fez o show sim. e depois vocês fizeram. Tarde, então. É isso aí. O André organizava sim, lá. Esse mesmo evento Continua só agora ele fez na New Club. O o Club. Ele fez na New Club. Cara, nunca toquei na New Club. Ô, André! Ô André! Tocar, é André. Poxa, o cara André. André. Eu vou tocar lá no Caraca. Natal agora, na véspera de Natal. Eu você eu vou tocar de dizer ao André. Presente de Natal, boto o Cris aí na primeira semana de janeiro. Não sei se vai dar também, que a gente Mas enfim. A gente vai fazer amanhã um, um evento aqui no Hamburgo Pro pessoal da Pai. Aí à noite a gente toca em São Francisco, lá na Dafub. Um abraço para a galera de São Francisco. São em, Chico. São Chico. Ah, no dia 16 a gente tem um, um evento privado, um corporativo no, no encerramento de uma empresa em Igrejinha, de tarde. Aí mais à noite a gente vai fazer um corporativo aqui, em, em, mais um evento de encerramento em Campo. Tchim! Tô feliz, tô feliz, tô feliz. E, no, e daí à noite, na sexta-feira, a gente vai fazer a Blitz em Sapiranga. Sapiranga. Isso aí. No dia 17, a gente eu faz um corporativo em São Marcos, outro corporativo em Rolante eu e à noite a gente encerra no João de Barro. Cidade, já São, Marcos. São Marcos a gente toca, cara, duas vezes por semana. Tu du... vai te candidatar a prefeito Não, lá? Duas vezes por mês. Esse é o projeto, vai te candidatar a prefeito. Cara, ah, lá. lá eu sou eu, bem lá, conhecido. Vou uma secretaria pra nós, Grisada. Fechou <laughs> todas. Sou assim. bem conhecido, São Marcos. Tá bem. Nunca toquei pra Prefeitura de São Marcos, você acredita? É, então tá vai na irá. hora do mas vai tá tocar, lá, vai tocar. Tá lá, do vai, jeito vai, que tá, eu tá eu né? Acho que vai. E essa é a agenda do, do Cris e nós, Anazinho. Eu sei que a gente vale tem a partir de Fira, sexta, né? Temos assim, ó, dia, 16, sexta, né? Temos assim ó, dia 16, sexta, Dubai Lounge, em Novaburgo, aqui em Novaburgo. Do Dubai Lounge, que é nos fundos do restaurante do Dubai. Fundo do Dubai. Depois temos a Moon é que é se é, é pub, pub, Club, que é não velho. sei se é Pão Pub é Club, Mon mas. Club é em Estância velha. Aniversário do Vaiolo, vaiolo galera. Vaiolo, falou, Vaiolo. vaiolo. Gente finis Os guris estão assistindo. Né? Uma galera DJizada assistindo aí. todos. Vaiolo, é época a, gente fez a, a gente fez a Lúria agora, semana passada, o showzasse dele, cara. É, o guri é demais, muito bom. Daí temos dois dia 17, que é uma formatura em Nova Petrópolis. Isso, é um terceirão. terceirão. E a Secret ali em Sapiranga. Última do ano. A última é a nossa última ah, festa, Ciclute, né? uma última festa nossa que a gente vai tocar em Sapiranga desse ano. E também a última, a Festa Secret, esse antão. Nós e o Leonardo e o Adriano e mais o Salomão. Salomas. O bicho vai pegar. para Salomas. Salomas. Uh, Pra encerrar, então, já pega o velão, deixa o velão na mão aí. Tu fala aí da Magu para nós, Ricardão. Magu.bet, a casa de apostas que mais cresce no Brasil. Anãozinho maluco. Dubai Lounge, Dubai Restaurante, o melhor entrever na tábua há 14 anos. 14 localizado anos. na Pedro Adams Filho. Me dá uns um segundos que eu já te digo o número. É que eu não sei de qual ainda. Pedro Adams Filho, número. Número 4517. Telefone fixo para pedidos: 3035 5765. 3035 5765. E temos o atendimento pelo WhatsApp, onde tu pode ver inclusive o cardápio, no número 9969. 29716 9969 29716 Dubai Restaurante. Então tá, gente, foi um prazer estar com vocês aqui. Semana que vem, é na quarta-feira de novo. Inclusive, já vou avisando já todo o pessoal que a gente quer ver se consegue deixar fixo na quarta-feira. Esse lance de trocar os dias da semana que está acontecendo é porque a gente adapta com os artistas. Isso. Somente na quarta-feira. Dia 28 que não vai dar, que a gente já tem um evento. A gente tem 15 anos em Porto Alegre, da Ana Maria. É Ana Maria, né? Ana Maria. É, a gente gravou o um vídeo, que é Isso sobrinha é melhorar, do Pinheiro Neto. Tipo a então filho. a gente vai estar no 15 anos dela. Filho, filho. Vai estar no 15 ano dela. Então a gente não vai poder fazer na quarta. É provavelmente seja na terça. Mas a gente quer ver se mantém depois em janeiro, tudo. É toda quarta-feira aqui no, no Resenha do Baile. Quarta-feira que vem é os DJs Deck e o DJ Pava. Pava. Eu acho que eles estão assistindo, pelo menos eles estava assistindo antes mandar um abraço para toda a DJzada, todos os músicos, todos os donos de casa noturna, todo mundo que tá assistindo a gente, os parentes, a mulher, meu filho, a minha filha, não um beijo gato. pro Isaac e pra Manu, meus gatos, ó, e se alguém achar, eu postei hoje no meu Instagram uma foto, do, um vídeo do Scooby, um dos gatos que a gente tem, a gente perdeu, que é o Scooby, ele, ele foi dar aquela bandinha que eles, cara, eles ficam atucanando gato. pra dar uma banda, aí eles deram uma banda no domingo de noite, ele e o Zeus, e o Scooby não voltou, até agora. Aqui é mas volta, volta cara. Quer é porque ele volta? Gato volta? É, é volta. A gente tem, a gente tem três gatos, né? A Luna. É, ele sente fogo. A gente tem as três gatos. A Luna, que é a mãe do Scooby e do Zeus. E a Luna deu outra cria agora há pouco. Então tem quatro filhotinhos lá. Quem quiser um gato, mas tem que ter responsabilidade Sim. de cuidar, porque a gente não vai ficar com todos. Então já estão já desmamando, já estão já comendo ração. Então quem quiser me chama no direct também no Instagram ali, que a gente vai doar pra pessoas responsáveis. Sim. Tem dois pretinhos e dois uh, tigradinhos cinza, assim, que são uma segurada ah, em coisando. gato ó já vai levar um para bela? Bela, eu bela? não, eu não, não? Po, eu não posso cara não eu não, não posso eu tive uma gatinha que teve aquele problema da fib fel claro e, e aí fica um tempo no pátio ah, é, não é, pode ah, é então Oxe, tem é. que, tem é, que dar uma segurada um aqui. é uma pena então eu vou ter que achar outro <laughs> Cris <laughs> <Okay>. encer, encerra <laughs> pra gente aí então cara você quer ouvir o quê eu quero ouvir o que tu quiser para tocar o que tu quiser Raul? não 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 Vamos fazer, vamos fazer um, um, um Bruno Ramones, já que eu falei Bruno dele. Bruno Ramones, vá, galera é bonita. Fiquem com Deus, todo mundo, e até quarta-feira que vem. Depois que você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta e não me deixa mais. Ô louco bicho, quem sabe foi Eu já um... tentei sair, tentei fugir, não consegui, eu já não tenho paz. Bora, bora, vai, bora. Vai. O meu sonho é tão sem graça. Não há nada que lhes Essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu passo pra você voltar pra minha vida? Come on, everybody, people! Saudade sua Dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia, de sentimento. Noite sem sono.

A do ba do ba do, a do ba do ba do ba do, a do ba do ba do, do ba do ba do, a do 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 do, a do ba do ba do, a do ba do ba do do ba do, a do ba do ba do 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 a do.